Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presentes, dou para aberta a presente sessão ordinária do dia 19 de dezembro de 2019. Passaremos a leitura do trecho bíblico com o vereador D'Angelo Mota, do PDT. Não se aborreça por causa dos homens maus e não tenha inveja dos perversos, pois como o capim, locos secarão. Como a relva verde, logo, logo murcharão. Confie no Senhor e faça o bem. Assim você habitará na terra e desfrutará de segurança. Palavra do Senhor. Passaremos a leitura da ata 046 da sessão ordinária do dia 16 de dezembro de 2019. Ata número 46 de 2019. Aos 16 dias do mês de dezembro do ano de 2019, às 19 horas. No prédio sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro, presidente, vereador Jader Silva do PTB, constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveira do PDT, André Soares do PP, D'Angelo Mota do PDT, Ednei Machado, sem partido, Lazinho Costa, MDB, Léo Pereira do PSDB, Doutor Luiz, sem partido, doutor Araújo, MDB, invocando a proteção de Deus, deu por aberta a reunião ordinária. Após o presidente solicitou ao vereador André Soares do PP para que procedesse a leitura do trecho bíblico. Na matéria de expediente, o secretário vereador André Soares do PP fez a leitura da ata número 45 de 2019 da sessão ordinária do dia 10 de dezembro de 2019. Na sequência, o presidente a colocou em discussão, sendo aprovada por unanimidade. Em prosseguimento, o vereador André Soares fez a leitura das correspondências: ofício 1184 2019 do Poder Judiciário, ofício 3 da Escola Municipal Fundamental Bento Gonçalves, convite do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Mustardas. No espaço destinado a matéria em pauta, secretário vereador André Soares, fez a leitura das proposições. Expediente 143, 144, 145, 146, 147, projetos de lei de autoria do Poder Executivo. Expediente 102, pedido de providência do vereador Adelino Silveira. No espaço dos líderes, usar a palavra, os vereadores D'Angelo Mota, do PDT, Tony Araújo do MDB, André Soares, do PP. No espaço do grande expediente, usar a palavra os vereadores... Ednei Machado, sem partido, Leo Pereira do PSDB. E ao final da a manifestação, o presidente, o vereador Jair Silva do PTB. No espaço destinado à discussão da pauta, usou a palavra o vereador André Soares do PP, que solicitou urgência nos projetos de lei 144, 145, 146 e 147, todos de autoria do Poder Executivo. Após, o presidente colocou o pedido de urgência em votação, sendo aprovado por, uma, por unanimidade. A reunião foi suspensa por cinco minutos para as comissões horárias nos pareceres. No espaço destinado à ordem do dia, em regime de urgência, os expedientes 144, 145, 146 e 147, projetos de lei de autoria do Poder Executivo. Todos foram aprovados por unanimidade. Em regime ordinário, expedientes 139, 140, 141 e 142, projetos de lei de autoria do Poder Executivo. Todos foram aprovados por unanimidade. Antes de passar o espaço destinado às explicações pessoais, o presidente. Abriu espaço nos termos do artigo 30 da Lei Orgânica Municipal e do artigo 25 e seguintes do Regimento Interno. Suspendeu a sessão pelo prazo de cinco minutos para a apresentação das chapas para concorrer à mesa diretora para a legislatura de 2020. Após retomada a retomada da sessão, foram recebidas duas chapas, que foram numeradas por ordem de protocolo: Chapa 1, vereador Estônio Araújo, MDB, presidente, Lazinho Costa, MDB, vice-presidente, vereador D'Angelo Mota, PDT, secretário. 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 Chapa 2. Vereadores André Soares, do PP, presidente, Léo Pereira PSDB, vice-presidente, Jeder Silva, PTB, secretário. Em prosseguimento foram distribuídos os vereadores nove cédulas, rubricadas com a identificação do presidente nas respectivas chapas, após a urna recolher os votos secretos junto aos vereadores. O presidente convidou o vereador Edinei Machado, sem partido, e Adelino Silveira do PDT, para fazer o escrutínio, que anunciaram o resultado. Chapa 1, um, quatro votos e chapa 2, 5 votos. Após o presidente declarou eleita a chapa 2, que tomará posse automaticamente a partir do dia 1 de janeiro de 2020, no espaço destinado às explicações pessoais, usar a palavra os vereadores Ednei Machado, sem partido, Adilino Silveira, PDT, Léo Pereira, PSDB, Tonera Araújo, MDB, Lazinho Costa, MDB, Dângelo Mota, PDT, André Soares, do PP, e Doutor Luiz, sem partido. Todos os pronunciamentos e encontros gravados em mídia, fazendo parte do anexo desta ata. Na larga tratada, o presidente encerrou a presente reunião às 21 horas e 10 minutos. Convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no, na sede da Câmara Municipal de Mostardas, no dia 19 de 12 de 2019, quinta-feira às 19 horas. Vai ser por mim e pelo presidente. A ata está em discussão. Não havendo que eu discuto, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, prova, que se colocaram de pé rejeita. A ata está aprovada por maioria absoluta, resolvendo, os senhores vereadores, de retificá la por escrito dentro do prazo regimental. Passaremos a leitura das correspondências. Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul, Ofício Circular número 47, 2019, porto alegre 18 de dezembro de 2019. Senhores administradores, o prazo de entrega das remessas do CAPC pad relativas ao mês de novembro de 2019 e das dados da folha de pagamento, no período de 1º de janeiro de 2019 a 30 de 11 de 2019, foi prorrogado para até 7 de janeiro de 2020. Por oportuno, informa-se que não haverá atendimento ao CAPC pad durante o recesso deste Tribunal de Contas. Em caso de dúvidas, o setor de atendimento deste Tribunal está à disposição, e, ou pelo, pelo telefone ou pelo portal. Pelo portal, ao ensejo... Cordiais saudações. Intensamente, Everaldo Haninshaski, Hanin diretor de Fiscalização e Controle. Então, correspondências, presidente. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Passaremos a, le a leitura das proposições do Executivo e do Legislativo. Expediente número 102 de 2019, pedido de providência do vereador Adelino Silveira. vereador solicitou que o Poder Executivo Municipal providencie o mais breve possível lâmpadas para colocar nos pontos de luz através do Rodilico. Expediente número 148 de 2019, projeto de lei. Autoria do Poder Executivo. Altera valor da RM, referência municipal. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo a atualização monetária da RM, referência municipal, o valor esse corrigido anualmente pelo INPC acumulado nos últimos 12 meses, conforme o índice em anexo. Tal projeto se faz necessário, inclusive, para o cálculo da dívida ativa e o próprio fechamento do ano corrente. Porém, esse índice só é publicado no dia 15 de dezembro no site do IBGE. O que não teríamos como viabilizar o tal projeto antes dessa data. Como o Poder Legislativo traz a última sessão, em 19 de 12, solicitamos aos nobres edis para que se discuta e coloque em votação, em regime de urgência, o presente projeto de lei. Mostarda, 17 de dezembro de 2019, Moisés Batista Pedrão de Souza, Prefeito Municipal. São estas as proposições, presidente. Passaremos o espaço dos líderes. Cinco minutos para cada vereador. Pela ordem, vereador André Soares, Léo Pereira, D'Angelo Mota. Cinco minutos, vereador D'Ângelo, PDT. Senhor presidente, eu já quero aproveitar esse espaço de liderança e hoje, como é a última reunião do ano 2019, encerramento dos nossos trabalhos aqui na casa. Eu deixei alguns assuntos para tratar na noite de hoje. Mas primeiramente eu queria fazer uma breve reflexão, um breve apanhado deste ano, do meu trabalho aqui na casa, da nossa bancada. Eu já fiz alguns agradecimentos à Vossa Excelência, que presidiu, e no meu ponto de vista, presidiu muito bem a casa nesse ano 2019, com toda uma parceria da mesa diretora, juntamente com os vereadores aqui dessa casa, sempre colocando assessoria à nossa disposição tanto seu assessor jurídico, a gente sabe que um assessor jurídico é da presidência, mas sempre colocou à disposição dos vereadores aqui na casa, então eu gostaria de ressaltar este trabalho de toda a assessoria, toda a coordenação, presidente, né, de várias demandas que nós encaminhamos através da secretaria da casa. Uma delas já foi assunto, eu não vou ser repetitivo da semana passada, que foi sobre a questão dos balneários, das lagoas, vereador Léo Pereira, do avanço que teve, essa casa sempre desde o primeiro dia parceira, junto. Nós tivemos também no ano passado e neste ano, e eu acho que é um assunto que nós temos que trazer novamente aqui para casa, e eu já vou aproveitar e fazer isso com o novo presidente que será o vereador André Soares. Que é o sinal da Vivo aqui no município de Mostardas? A gente sabe já que, claro, está tramitando no Ministério Público já, né? mas a gente tem um contato direto com a Laiana, que é uma pessoa que sempre nos atendeu muito bem, presidente, ali na Vivo. Né? E ela colocou alguns assuntos e me mandou aqui é, pelo WhatsApp, que é importante, além da comunidade. É, Falar do assunto, registrado o assunto, né, que é um problema sério da vivo. a gente está falando muito bem no telefone e cai a ligação. Alguns pontos dentro da cidade não se consegue nem sinal não se consegue ligar. E as pessoas têm nos procurado. Embora esteja tramitando no Ministério Público, eu gostaria de trazer o conhecimento do presidente do novo presidente, claro que depois, porque agora vem feriado, de Natal, de ano novo, enfim, mas levar esse assunto em janeiro para que nós possamos tratar deste assunto. Aqui juntamente com os colegas e, é claro, para o nosso município. Dizer, senhor presidente, que embora muitas vezes a gente é mal interpretado, eu posso usar essa palavra, né? porque talvez algumas vezes tenha um discurso meio forte, um discurso uh, meio aguerrido, né? a gente procurou, durante o ano de 2019, trabalhar, fazer um trabalho pela comunidade, aquilo que esteve no nosso alcance de representar a nossa comunidade. Né? Tivemos vários embates políticos aqui nessa casa, isso é da política, da democracia, doutor Luiz, embora opiniões diversas, isso é assim mesmo, mas nunca fugindo do diálogo e do respeito, que isso a gente vai primar sempre, né? E o vereador André Soares frisava, que tem algumas pessoas que não entendem, porque que a gente vem aqui, discorda, às vezes tem até um assunto é meio ríspido, fala um pouco mais alto, isso é o tom de cada um, mas a gente se dá bem, né? A gente se conhece, a gente sabe como é que funciona a política, enfim. Então era isso que eu gostaria de deixar registrado, agradecer ao vereador Adelino, meu companheiro de bancada, né, que militamos junto nessa caminhada no ano de 2019, e que possamos, vereador Léo Pereira, nesse ano que se inicia agora, presidente Jeder, esse ano 2020, que será um ano eleitoral, todos nós sabemos disso. Que né? os embates aqui na casa muitas vezes ficam mais acalorosos, enfim, uma série de questões, mas que essa casa sempre, sempre teve a hombridade, todos os presidentes que passaram aqui por essa casa, sempre souberam conduzir da melhor forma possível. Né? Eu vou deixar para voltar nas explicações pessoais, porque eu tenho alguns assuntos que eu gostaria de já fazer alguns encaminhamentos para o ano que vem, mas só até para não misturar os assuntos e porque meu espaço também está terminando. Eu gostaria mais uma vez de agradecer a todos os colegas por tudo que aconteceu, principalmente a minha assessora que tem uma difícil tarefa de me suportar, que eu sei que não é fácil, não sei como é que ela consegue fazer isso, mas ela tem esse dom, cada um tem um dom, e eu agradeço a Thaís porque eu disse isso numa legislatura passada e principalmente no ano. O trabalho de um vereador ele só é produtivo, ele só é bem feito quando tem uma assessoria de excelência. E eu agradeço a assessora que tenho por tudo que tem feito por mim, pela comunidade. E são esses meus agradecimentos. Eu volto na explicação pessoal com outro assunto fora disso. Mas agradecer, desejar a todos os colegas um ótimo Natal, um feliz ano novo e que em janeiro a gente possa estar aqui já com as baterias carregadas para um novo ano que se aproxima. Seria isso nesse espaço, senhor presidente? Eu muito obrigado. Obrigado, vereador D'Ângelo, vereador Tony, que não se encontra no plenário. Passaremos ao, passaremos ao grande expediente. 10 minutos para cada vereador. Pela ordem, doutor Luiz sem partido. Agradece, Tony Araújo, não se encontra. E vereador Adelino, PDT. Obrigado. Que agradece. Passaremos a matéria em pauta. Presidente, na pauta nós temos o projeto de lei número 148 de 2019, de autoria do Poder Executivo. Passaremos a discussão da pauta. Dez minutos para quem queira fazer uso. Dez minutos, vereador André. Presidente, é, presidente Edra, colegas vereadores, plateia que nos acompanha aqui nas suas residências, meu boa noite. Presidente, apenas para solicitar urgência, no projeto de lei número 148 de 2019, que é o que fixa a referência municipal. É uma obrigação, um dever, da, um dever do, do Executivo Municipal fazer esse reajuste do índice da inflação através do INPC, porque isso é o que impacta, como está dito aqui uh, na mensagem, no valor dos tributos municipais, enfim, toda, uma, toda a gama financeira do município. Uh, o projeto não veio antes, porque uh, o índice sai no dia 15, para o dia 16, a nossa última sessão foi dia 16, então por isso que já não... Não pautou aqui na casa. Ah, no, no, no dia 17. Eu lá, não tô, dia 16, aliás, dia 17, já foi protocolado aqui na casa para que a gente pudesse votar na noite de hoje, como é a última sessão do ano. Então esse é o meu pedido, presidente. Obrigado, vereador André. Continua a discussão da pauta. Tá vendo interesse? A discussão da pauta. Coloque em discussão o um pedido de urgência feito pelo vereador líder do governo, vereador André. Está em discussão. Não havendo quem discuta, coloca em votação o vereador permanecer sentado a provas, colocar de pé, rejeita. Portanto, está aprovada a reunião está suspensa por cinco minutos para a emissão de pareceres. Passaremos a matéria na ordem do dia, 10 minutos para cada vereador. Expediente 148, projeto de lei 148, altera valor da RM, referência municipal. O projeto tem parecer favorável, presidente. E está em regime de urgência. Expediente 148 de 2019 está em discussão. Não vendo quem discuta, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova o 148. É. É. Tu quer falar? Não, posso retomar. Então, está em votação. O vereador permanecer sentado aprova, prova que se colocar de pé rejeita. Expediente projeto de Lei 148 de 2019, de autoria do Poder Executivo, está aprovado por, por maioria simples. Expediente número 143, projeto de lei número 143 institui o programa de estímulo ao aumento da arrecadação 2020 da Outros Providências, Senhor Presidente. O presidente do projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para o programa Sua Contribuição Vale Prêmios 2020, com o objetivo de aumentar a arrecadação municipal e ao mesmo tempo fomentar o comércio local. O Município de Mostardas vem inovando no sentido de premiar os contribuintes quando os mesmos passam a exercer seus direitos. Diante do exposto encaminhamos o presente projeto de lei. Em regime de urgência para apreciação, análise e postura de votação nessa Casa legislativa, Mostardas 12 de dezembro de 2019, Moisés Batista Pedão de Souza, prefeito municipal. O projeto tem parecer favorável, presidente. Expediente 143 de 2019 está em discussão. Não vendo quem discuta, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocaram de pé rejeita. Provê de lei 143 de 2019 de autoria do Poder Executivo, está aprovado por unanimidade. Thank <laughs> Passa, passaremos o espaço desti, destinado às explicações pessoais. Cinco minutos para cada vereador, pela ordem de sorteio. Lazinho Costa, MDB. Cinco minutos, vereador Lazinho. Senhor presidente, colega, vereadores, plantantes nesse momento. Presente, nesse espaço aqui eu quero só falar. Quero agradecer para esse ano que passou, o trabalho que a gente fez aí. Quero pedir desculpas a alguns colegas se alguma coisa que eu errei foi tentando acertar faz parte da vida. Já quero dizer para ti que fosse um excelente presidente para mim, todos os assessores. Isso é importante aqui para mim, isso aqui, todo lugar onde eu passo, eu faço uma família, senhor Léo. O senhor foi presidente, foi do mesmo jeito. Então, a gente, hoje, a gente tem que agradecer os colegas, todos os servidores da casa, desejar tudo de bom para eles e alguma coisa sempre, se a gente erra, tentando acertar. Esse, esse vereador humilde, chamar e vou tentar prejudicar alguém. Então, a gente está aqui, seu Léo, é para representar o nosso povo e com muito orgulho a gente está aqui. Então eu quero desejar a todos um feliz ano novo, feliz Natal, um próspero ano novo, cheio de saúde, amor e paz. Que Deus abençoe cada um de vocês, aonde vocês estiverem, os seus lares, as suas casas, porque é muito importante a saúde, a amizade em primeiro lugar. Então, eu quero dizer para vocês que, da minha parte, só tenho a agradecer esse ano que eu estou aqui pelo trabalho que a gente fez e quero o ano que vem, se Deus se quiser, com a ajuda de, do Pai Maior. Sempre está à disposição da comunidade de fazer o bem maior para a nossa comunidade. Então, fiquem todos com Deus e muito obrigado. Uma boa noite a todos. Obrigado, vereador Dazinho. Léo Pereira, PSTB. Obrigado, presidente, por ter me aguardado uh, terminado e quero também da mesma forma né, usar esse espaço para nada mais do que isoladinho, fazer né, o resumo do ano né, e pedir desculpa por esse pessoal, os nossos funcionários e, e os colegas vereadores também né, por alguma falha que a gente teve nesse ano e vamos tentar corrigi-lo próximo ano para que se erre cada vez menos. Então é, é importante para isso eu quero dizer para vocês que da minha parte de todos os funcionários né, foi tratado com muito carinho como todos os anos anteriores, né? E espero que encerramos o último ano da mesma maneira. É, isso que é importante para a gente é quando a gente está no ambiente, a gente se dá bem naquele ambiente e sente que os outros também estão sentindo a mesma coisa. Então, eu me, me sinto satisfeito com essa legislatura desse ano, né, por, por todos os colegas vereadores, funcionários, toda a equipe da Câmara Municipal. O presidente, eu não vou, não vou elogiar muito, porque senão ele vai ficar meio vaidoso ali. Né, mas, né, então, é, é de. de é, é com muito carinho que a gente termina esse ano. Né, e vamos para o um ano próximo, se Deus quiser. Ah, mas tivemos ainda, né, na terça-feira, né, eu não podia deixar de falar sobre isso: né, tivemos uma entrega de uma máquina nova lá no Quarto Distrito, né, onde estava prefeito, vice-prefeito, vereadores e secretário. Né, e tivemos, o prefeito nos fez uma entrega de uma máquina nova lá o quarto distrito que já está trabalhando, o vereador Ednei. É, então, é, é importante, ainda mais agora, nessa época, que é praia, as estradas ficam um, fica um difíceis, né? com um maquinário bom, é, né? o interesse é, é bem melhor, é bem mais fácil de trabalhar. Né? Mas, então, é, vou desejar um feliz Natal, próspero ano novo a todos né? e... Dia 2, é dia 2? É dia 6? Ah, então tem mais um espaço. Ainda vai esquivar, verdade. Então, dia 6 estaremos de volta, né? Então, vai dar para carregar as baterias, tudo. Então, tá. Um abraço a todos e muito obrigado e um feliz ano novo a todos. Obrigado, vereador Léo. Vereador, to vereador Tony, era o MDB? Cinco minutos, vereador Tony. Presidente Jeda, colegas vereadores, pela técnica que nos acompanha essa noite e também todo o pessoal que nos acompanha pela internet, pelo site da Câmara. Bom, presidente, não seria diferente. Os colegas aqui, eu venho, em primeiro lugar, agradecer ao presidente Jeda por esse por essa parceria, esse companheirismo, presidente, durante esse ano de 2019. E eu acho que é importante, nós somos, eu sou oposição, como diz o senhor, é situação, só que a gente tem que ressaltar que, acima de tudo, entre a oposição e situação, nós temos que ter, fazer um trabalho transparente, que seja em prol da comunidade de Mustardas. eu, aqui nesse, nessa última reunião do ano, de agradecer, porque eu não tenho, vereador Tony, em nome da, da bancada do MDB, eu tenho certeza que o vereador Lazinho está comigo, nós conversamos já sobre isso, falar um ai sequer do senhor como presidente nesse ano. Sempre foi imparcial e tentando fazer, pensando melhor para a comunidade de Mostardes. Então, se eu chegasse aqui dizer qualquer outra coisa ao contrário, aí seria muito sem vergonha da minha parte. Então, te agradecer, juntamente com o doutor Frantz que sempre incansável. Qualquer dúvida, vamos correr. Nós corríamos, doutor Frantz um O projeto tal, que, que, como é que é? Às vezes até uma interpretação, ele, ali nos ajudava juridicamente ou qualquer outra coisa. Então, lhe agradecer, junto com todo o pessoal. Uh, que, Todo o pessoal que, que fazem Presente. Todo pessoal que, que tem essa assessoria, uh, o Geso, ali que sempre foi um parceiro, uh, fazendo o seu trabalho da melhor maneira possível. A Inara, o, o Lauro, o Áureo. Todos, a Dona Marta na limpeza, os assessores da casa, todos, eu quero agradecer vocês e pedir desculpa uh, se esse vereador alguma vez uh, falou alguma palavra. Às vezes a gente é infeliz em alguma coisa, né? E a gente tem que reconhecer o erro e agradecer vocês pela parceria. Eu acho que acima de tudo, meu amigo vereador uh, Adelino, nós temos que trabalhar em conjunto, sim, temos divergências mas sempre pensando do bem da comunidade de Mostardas. E eu eu aqui sei que o meu papel, foi um papel, fiz o melhor que eu pude, tentando fazer o melhor do bem para a comunidade de Mostardas, fazendo uma oposição sim, mas uma oposição construtiva, tentando ajudar o município, tentando ajudar as pessoas, conforme eu achei que deveria ser. Eu acho que eu fiz um bom trabalho. E agora estamos indo para 2020. Último ano agora dessa, dessa legislatura, vamos ter um ano eleitoral. A gente sabe que em anos eleitorais as coisas às vezes pegam mais fogo, mas que nós possamos ter o equilíbrio e, e não pensar na forma politiqueira, da politicagem, quando for uh, aprovar projetos, quando for tratar de alguns assuntos para a comunidade de mostardas. Só quem ganha é a comunidade. Nós temos coisas construtivas. Eu quero. Desejar um Feliz Natal para todos os meus colegas vereadores. Feliz Natal e Feliz Ano Novo, né? que é a nossa última reunião agora. Uh, e, eu, e eu quero dizer para vocês que esse Feliz Natal dos vereadores é de coração. Não é? Não tem nenhuma falsidade, não tem nada. E nós possamos refletir e sermos, meu amigo Marcelo, um ser humano melhor. Possamos ajudar mais o próximo. E nós possamos pensar no bem comum das pessoas. Eu acho só isso só nos faz bem para a gente, para a alma da gente, que a gente só tem coisa boa quando a gente ajuda o próximo. A gente se sente bem. Então é, desejar um feliz ano novo, Natal para os colegas, para os assessores, para toda a casa e especialmente também para toda a comunidade de Mostardas e se sintam aí. Essa homenagem, esse pedido aqui, que Deus possa abençoar a cada um de vocês e que nós possamos ser em 2020 produtivos. Então, ser presidente uma boa noite a todos. Obrigado, vereador Tony. Doutor Luiz, sem partido. Vereador Ednei. Cinco minutos, vereador Ednei. Presidente Jeder, colegas vereadores, comunidade que está na plateia, nas suas residências, boa noite. Não pode ser diferente, a última sessão do ano, nós estamos já em clima de Natal, em clima de virada de ano. Desejar aqui, primeiro agradecer, né, antes de qualquer coisa que a gente vá pedir para a virada do ano, é agradecer a Deus por este ano de 2019, por estarmos chegando ao fim de um ano difícil, muito lutado, de muitas peleias, mas com a certeza de que conquistamos. Boas coisas neste ano de 2019. Então, é, fazer um agradecimento especial à minha família, à minha esposa Josiane, ao meu filho Pedro Henrique, ao João Gabriel, que estão sempre junto comigo. Também pedir a Deus que abençoe a todos nós, a todos os vereadores, a toda a nossa comunidade de mostardas, que traga um ano muito positivo, que traga um ano de 2020 com muitas coisas boas para todos nós, que é isso que a gente quer, com muita saúde. Que a gente possa realizar as nossas tarefas aqui na Câmara de Vereadores, que cada um dos vereadores tenha a oportunidade de realizar o seu compromisso e o seu dever com a comunidade, da sua forma, do seu jeito, né? que realize da, da sua forma e do seu jeito, porque assim estarão é, desempenhando as suas funções de acordo com os compromissos que assumiram com a sua comunidade. Que tenhamos um ano de 2020 que é um ano eleitoral, um ano de disputas políticas. Mas que nós tenhamos aqui a tranquilidade de defendermos as nossas posições políticas, sem precisar atacar a um outro colega ou atacar a um outro candidato ou denegrir a imagem de qualquer pessoa. Que tenhamos o espaço para defendermos as nossas ideias e defendermos as nossas ideologias durante o pleito eleitoral. Também agradecer a cada um dos servidores aqui da Câmara de Vereadores, a todos os assessores que estão aqui presentes. Né, desejar a todos um Feliz Natal e um Próspero Ano Novo, ao Lucas, que vai continuar comigo neste ano de 2020, na assessoria pelo quarto ano consecutivo, nessa peleia, nessa luta aí, vamos juntos trabalhando com a, em prol da nossa comunidade. E desejar, de um modo geral, a todos, ao nosso colega lá, José Luiz Frantes, que foi nosso procurador este ano também, tudo de bom para ele, ao nosso novo presidente, André Soares, a partir da próxima sessão já será o presidente que também. Junto com a mesa diretora, que Deus possa abençoá-los e guiar os, os rumos desse legislativo de um ano difícil, de um ano que com certeza vai ser de grandes debates, mas que ele tenha sabedoria de conduzir, e tem certeza que tem, os trabalhos aqui na Câmara de Vereadores. Então a todos, um Feliz Natal, um próspero ano novo, e dia 6, vereador Léo, nós retornamos com as baterias recarregadas para continuarmos o trabalho em prol da nossa comunidade. Obrigado e boa noite. Obrigado, vereadora Edinei. Vereador D'Angelo Mota, do PDT. Cinco minutos, vereador D'Angelo. Presidente, eu, antes de entrar no meu assunto, eu gostaria de registrar, parabenizar, na verdade. Ontem, vereador Lazinho, teve ali o jantar de encerramento no CTG Tropeiros do Litoral, a despedida da patroa Cida, que esteve frente à patronagem por dois anos. É, e agora, dia 23, semana que vem, agora segunda-feira, tem a posse do novo patrão, o Sargento Antônio, assim como é conhecido por todos. Vereadora vereador Lazinho sempre com a sua equipe lá né, brilhantando o evento. E a patroa foi uma grande patroa e uma parceira do nosso município. Participou da cavalgada do bem agora há poucos dias. É, eu até não sei, eu estava viajando, eu cheguei direto na reunião, até soube que ela está hospitalizada em Osório. Passou mal, o vereador Lazinho está confirmando que sim. É, mas estimamos pelas melhoras da patroa CID. Também, senhor presidente, eu não pude me fazer presente hoje, eu tive um compromisso né, e eu não poderia adiar mas eu agradeço os colegas que foram, e o senhor convidou a Comissão de Finanças e Orçamento e outros colegas para participar na reunião hoje na prefeitura. Né? O senhor me falou, já sinalizou que a reunião foi boa, não conversamos sobre o assunto ainda, mas depois eu irei me interar do assunto, que é a respeito sobre o que foi tratado aqui na nossa audiência pública, a respeito do lar do idoso, a respeito da nossa pai e a respeito dos funcionários municipais do aumento né? real, enfim, ou não. Hospital São Luís, falei também. Né? Então a gente vai, claro, com certeza que será ah, achado e já foi né? uma solução para esses problemas. Né? Eu tive informação, vereadora Adelino, essa semana eu estive ali no Hospital São Luís. A empresa que vem instalar o raio-x, a impressora, enfim, instalar todo o raio-x, já esteve aqui no hospital, já visitou o hospital, doutor Luiz, que é uma coisa importante. Né, para o nosso município, no hospital, ter o raio-x. Já vamos para praticamente quase dois anos sem o serviço de raio-x, né, um ano e meio mais ou menos, não sei exatamente uh, os dias. Né, e é uma parceria, e é um elo. E que bom que foi achado uma solução né, para a nossa pai também e para o nosso funcionário municipal. Com certeza, agora nas primeiras reuniões do mês de janeiro, e depois em fevereiro a gente entra em recesso, férias, né, virão vereadora Adelino, os projetos para cá de realmente reajuste da inflação, aumento real para os servidores municipais, e o vereador Gêder, presidente da casa, tem acompanhado isso com o presidente do sindicato, e nós estamos neste aguardo para que as coisas possam se desenrolar no ano de 2020. Dizer, senhor presidente, também, né, os colegas já falaram aqui, eu também não quero ser repetitivo, eu já fiz as minhas saudações até para não estar tá tomando muito o tempo, né? Uh, vereador Tony, os professores né, nos procuraram mais uma vez. Eu sei que foi votado um projeto ontem. Tem projetos que são polêmicos, já passamos por isso aqui nessa casa. Tem que ter um posicionamento, não tem, tu tem que votar a favor ou contra, e são divergências de ideias, nós já falamos sobre isso, né? E ontem teve uma votação importante, né, Mas eu acho que algumas pessoas acabaram. Se equivocando, e eu não sei porque eu não acompanho, como eu disse, eu estava em viagem, eu fiquei um pouco sem internet, eu não consegui acompanhar, né? Mas o pacote sim, o pacote ficou a pedido, pelo que eu entendi, um consenso entre as bancadas é bancadas do PMDB solicitou que então ficasse essa votação para janeiro. São assuntos emblemáticos, doutor Luiz, né? São pontos de vistas diferentes. Nós sabemos a situação do estado do Rio Grande do Sul, como se encontra. E hoje eu conversava com alguns professores fora do nosso município, que né? em São José do Norte, hoje, e conversei com alguns professores lá da categoria, vereador Léo Pereira. E a gente sabe que esse assunto vai vir aqui para janeiro, nós vamos estar tratando desse assunto, embora não é essa casa que vote, não é essa casa que vai votar, mas é um assunto que os professores procuram aqui o seu apoio, as lideranças do município, para que fale com seus deputados, enfim uma série de questões eu vou deixar uma notícia boa. É Natal e eu tenho que dar uma notícia boa. Eu recebi hoje uma ligação da assessoria do deputado Afonso Mota, né, de uma emenda parlamentar, que nós já estávamos pleiteando. Essa emenda teve um problema no registro dela, enfim, uma série de questões. E hoje nós tivemos a confirmação desta emenda, então, parece que vai ser via Secretaria de Saúde. Vão comprar uma van, enfim, mas em janeiro agora eu vou trazer essa nova notícia, mas só para dar essa notícia para. O nosso município, que também ele já entrou com um pedido para o orçamento do ano que vem, em fevereiro, será protocolada uma emenda destinada ao nosso Hospital São Luís. Foi um compromisso do deputado quando ele esteve aqui na nossa OVEARTE, agora vereador Jeder, conversando com a diretoria do Hospital São Luís, ele vai fazer então né, a destinação desta emenda para o Hospital São Luís. Mais uma vez, boas festas a todos e que no dia 6 de janeiro nós possamos estar todos aqui, então, e passar por mais um ano 2020. Seria isso, presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador D'Ângelo. Vereador André, PP, agradece. Vereador Adelino, PDT. Cinco minutos, vereador Adelino. Presidente, colegas vereadores, Lateg nos assiste. Uma boa noite. Minha presidente eu queria fazer um pequeno comentário a respeito do, do projeto da hora à máquina. Eu votei contra, presidente, que. No começo do governo eu fiz um pedido para que baixasse, claro que até hoje nunca ninguém deu bola para isso, mas eu tenho nessa casa um pedido para que baixasse a hora máquina pelo, pelo a situação dos produtores e infelizmente hoje apareceu depois de três anos me aparece um, um pedido de um, um projeto desse aí de aumentar eu, eu jamais seria louco em votar a favor, mas não queria deixar de ser isso aí fora da pauta, quero dar o, os cumprimentos nesta noite para a Anitta, que a Anitta é uma das, da, da, das pessoas da plateia que, que me chamou a atenção: que é a que mais vem aqui, a não ser nossas assessoras, claro, sem denegrir ninguém, mas ela toda segunda-feira ela está com nós. E também queria desejar um Feliz Natal e um Próximo Ano Novo para nossas assessoras, em nome da Carol, dizer que a Carol está chegando agora e está fazendo um bom trabalho. Tá? Então, Em o nome, Carol, quero cumprimentar todas as assessoras. Nossos vereadores também, não podia ser diferente, desejar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo. E que ó, no próximo dia 6 nós venhamos com as baterias carregadas de coisas boas, vereador Adelino. Não de coisas ruins. Uma boa noite a todos. Obrigado. Obrigado, vereador Adelino. Bom, só para ajudar aqui o vereador Adelino, na... o senhor se referiu que votou, votou contra o projeto que aumenta o valor da máquina. Esse projeto, esse projeto que foi em pauta hoje, vereador Delina, ele atualiza a unidade de referência municipal. Não só, claro que afeta a hora máquina também, mas não é um projeto que, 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 que fale da hora máquina. Inclusive, ele aumenta todos, todos, todos os valores da, que a prefeitura cobra de, de referência municipal. Todos, todos. Então, senhores vereadores, eu quero aqui agradecer o carinho de cada um de vocês, pela minha pessoa, pela, pela minha assessoria nessa casa. Muito obrigado a cada um de vocês, senhores, que a gente que anda no meio político, vereador Léo, às vezes é, é bem complicado em, em manter um, um diálogo, às vezes, uma conversa. Mas graças a Deus tive a sorte que nem o senhor teve, vereador Léo, de fazer uma, um mandato atendendo a todos, procurando uh, errar menos. O erro é sempre anda do lado da, de cada um de nós, tentei errar menos, para que possamos avançarmos juntos, uh, juntos com os poderes legislativo e executivo. Para que possamos uh, avançar numa melhor mostarda para cada um. E tenho certeza que esse dever foi cumprido. E, e não eu sozinho, né, uh, na presença da casa, mas com, mas com cada um dos senhores vereadores que, que também lutou lado a lado para que possamos uh, dar o melhor para a nossa comunidade, de Ednei. Esse é o nosso objetivo de cada um, esse é o objetivo do prefeito municipal, esse é o objetivo do vice-prefeito e de todos os secretários municipais. Quero agradecer aqui em especial o vereador André, vereador Léo, que meus parceiros de mesa, que me aguentaram às vezes algumas coisas minhas aqui, muito obrigado vereador Léo, incomodei muito o senhor durante o ano, mas às vezes é uma discussões, às vezes é uma troca de ideia. A experiência que o vereador Léo d'angelo tem me, me segurou bastante, só tenho muito a agradecer, vereador Léo. Quero agradecer a todos os funcionários da casa, em especial aos servidores concursados da casa, a cada um dos, dos assessores de cada um dos senhores vereadores, pelo carinho de cada um, pela, pelo entendimento de cada um em poder uh, trabalhar em prol do parlamento municipal. Quero também agradecer aos funcionários da Prefeitura Municipal de Mostares, que a Câmara é atrelada lá na, naquele poder, pelo carinho, pela dedicação que cada um ah, nos atendeu aqui a Câmara, que toda toda a parte financeira nossa é lá da, da Prefeitura, nosso muito obrigado. Agradeço ao prefeito Moisés pelo, pelo carinho de, de cada um dos servidores municipais. Quero agradecer aqui de uma forma especial a Gabriela, ao Geso, ao nosso procurador jurídico, José Luiz Frantes, nosso muito obrigado, José Luiz Frantes do GESO, nosso muito obrigado. A todos os servidores municipais, a, aqui o nosso técnico de TI, o Áureo, que nos quebra muito galho aqui na, na hora do aperto. Dona Marta, ao Lauro, a Inara, a todos os servidores aqui da, da casa que, que nos atende muito bem, vereador Léo. Quero aqui desejar uma boa sorte ao vereador André. vereador André, que competência é o sobrenome dele, tenho certeza que irá fazer uma bela gestão ah, em frente a esse Parlamento ano que vem. Então, mais uma vez, obrigado a todos. Desejo um Feliz Natal. Quando 2020 seja repleto de alegria, de saúde, doutor Luiz, de muita conquista para cada um dos senhores vereadores, em especial para a comunidade de Mostarda e aos nossos funcionários dessa casa. Meu muito obrigado a cada um dos senhores. Então, encerramos a presente reunião com a graça de Deus. Convocando os senhores para a próxima reunião ordinária, dia 6 de janeiro de 2020, segunda-feira, aqui na sede da Câmara Municipal, às 19 horas. Obrigado, uma boa noite a todos.